Como você passa a primeira hora do seu dia? Bem, depois de acionar o botão soneca do alarme umas 3 vezes, geralmente corro pela casa preparando as crianças e o café da manhã. Dou uma checada na previsão do tempo e pé na estrada. Salmo 5 diz: de manhã te apresento a minha oração e aguardo com esperança. Meu pai realmente foi um modelo desse versículo para mim. No início de sua vida cristã, ele foi desafiado a passar a primeira hora do dia na palavra de Deus e em oração. E ele fez exatamente isso. Mesmo sendo um empresário com uma agenda frenética, ele nunca perdeu esse hábito até o dia em que foi morar com o Senhor, 28 anos depois. A imagem de meu pai ajoelhado teve um impacto profundo em minha caminhada com o Senhor. Que tipo de exemplo você está dando para as pessoas ao seu redor? Se o seu relacionamento com Deus é a sua maior prioridade, você está demonstrando isso na maneira como passa seu tempo? Você ouviu Buscando a Deus com a Viva Nossos Corações.